Olá, meus amores, como vão vocês? Eu espero que muito bem. Em primeiro lugar, eu quero agradecê-los infinitamente, um por um, pelas nossas 100 mil inscrições aqui no canal, aqui no nosso reduto. É isso aí, fizemos 100 mil e isso me empolga a cada vez trazer mais conteúdo bacana para vocês, tá bom? Porque quando um não grita, outro não responde, você acaba perdendo a vontade, mas não, eu hei de estar aqui sempre com vocês. E até com aqueles que me mandam inúmeros e-mails, inúmeros comentários de que não se interessam muito pelo que eu falo, mas eles querem a minha companhia. Isso me dá uma alegria imensa e também eu oro sempre para começar os vídeos, porque eu peço muito amor, muita paz e muita luz para que eu possa passar o meu melhor para todos vocês. E yes, fizemos 100 mil, estaremos sempre juntos. Bate que meu povo! Mas agora vamos lá ao mérito. Camila, vocês vão me perguntar, você já trouxe a sua versão do Dr. Ivo Pitangui mudada? Você já trouxe a fórmula do Dr. Ivo Pitangui para peles oleosas? Já trouxe a bruma do Dr. Ivo Pitangui? O que que é esse bastão? Pois bem, gente, olhem, cabeça vazia, a moradia do capiroto. Eu vou contar pra vocês, vai. Eu vou contar pra vocês. É o seguinte, dê um lapso do tempinho de vocês aí, tá? Do jeito que eu tô dando o meu. Vamos lá, um bate-papo. Certa feita, quando eu comecei a advogar, eu atuava no direito penal, tá? Na área do crime. Junto com o direito de família, mas eu estava bem embrenhada no crime, sim. O que aconteceu? Era audiência de réu preso, que eles chegam, você não tem contato, já chega algemados, tal. Só que o juiz, ele sempre te dá um período, um tempinho, alguns minutos para você sair da sala de audiência para conversar com o seu cliente. Então eu sempre quis esse lapso aí. Eles vão algemados até lá fora, né? Fica um guarda olhando de longe, meio de perto, mais ou menos. E aí ele tinha se declarado culpado, mas eu pedi, falei, fulano de tal, me dê alguma forma, alguns dados para que eu possa ajudá-lo. Ele falou, não, doutora, não, sou culpado, eu tenho que arcar com as consequências do que eu fiz. Ok, que o seja. Entramos em audiência e na hora que o juiz foi falar, né, que fulano de tal, na data X, no lugar Y, praticou o delito do artigo X, taritarará, e foi colher, né? Fazer o interrogatório do réu, do meu cliente, meu cliente respondeu assim: ó excelência, o senhor sabe, né? Cabeça vazia, moradia do capiroto. Gente, usa miúde, gente, cabeça vazia, moradia do capiroto. Então vamos lá. Hoje em dia, as mulheres, elas estão absorvendo demais os produtos em bastão e em spray. Eu acho muito prático, gente, porque eu sou uma delas, entendeu? Ó, eu tenho dois bastões aqui da Natura, que são hidratantes. Tenho protetor solar em bastão. Tenho lipstick em bastão e tenho bases em bastão. Na realidade, para os cuidados das nossas mãos, eu sempre gostei de bastões, haja vista eu, por um longo período da minha vida enquanto advogada, ter que manusear os processos. Você não quer engordurá-los, né? Mesmo porque aquilo lá tem alto índice de insalubridade, gente. 1.500 pessoas já manusearam aquele trem, ele fica em armazéns com xixi de rato e tudo mais que dos autos consta, né? Mas você não quer desvirtuar tanto mais o sistema dessa maneira. Então eu sempre gostei de passar os bastões assim, ó, sobre a pele. Trabalha com roupas também, não pode, ou com pintura, enfim. É uma prática assim, saudabilíssima, só o bastão aqui. Tá bom? E também porque, meus amores, eu ganhei uma manteiga de abacate. As manteigas, elas são mais exóticas que os óleos, muitas vezes mais concentradas. Tem várias, tem manteiga de manga, manteiga de cacau, manteiga de murumuru, eu ganhei a de abacate. E aí me veio esse insight de fazer o bastão do Dr. Ivo Pitangui. Porque um bastão, gente, para que ele fique assim sólido aqui, ó, o que é que se usa? O que que a indústria dermocosmética usa? Eles usam cera de abelha, cera de carnaúba, parafina, mas essas substâncias são só para que o produto fique sólido, porque não tem um princípio ativo diretamente sendo enviado para nossa pele, entenderam? Então, como eu vi que eu tinha uma manteiga, que ela precisa ser aquecida para eu ser usada, ou em cremes corporais, ou em máscaras de cabelo, tal, eu falei, não, então eu vou fazer o bastão. Eu vou unir, Dr. Ivo Pitangui, o que ele pregava? Vitamina A e D do hipogloss e vitamina do complexo B do Bepantol, não é assim? Ele esqueceu a E. A C ele sabia que ele não poderia colocar, mas a E ele esqueceu. Vocês
concorda comigo, gente? Concordo. Claro que em todas as minhas variantes do nosso saudoso Dr. Ivo Pitangui, eu nunca coloquei o Arovite. Porque se o hipoglós já tem vitamina A e D, por que eu vou colocar A novamente? Concordam comigo? Então ficou só o hipoglós com A e D. Ficou só o Bepantol com a vitamina B5, né, o dexpantenol. Aí eu incorporei aquelas dragiazinhas de vitamina E que nós compramos nas farmácias, tá? Você simplesmente tira ali e espreme ali um pouquinho. E terei também os ativos da manteiga de abacate. Vocês querem saber quais são, gente? Eu vou contar porque a Camila tem cola mesmo, né? Vamos colocar um apontamento, apontamento. Vamos lá, meus amores. Olha... A manteiga de abacate é uma das mais completas, já que entre seus compostos destaca a lecitina, os fitosteróis, os aminoácidos, clorofila e elevado teor de vitamina A, B, C, D e E. Ou seja, ela por si só já nos traz todas essas vitaminas, tá, gente? Então, hidrata e nutre a pele. Acalma as camadas superiores, a epiderme da nossa pele, né? Reduz manchas e cicatrizes e é muito eficaz para os sinais do envelhecimento. Ótimo, era tudo isso que eu queria, tá bom, gente? Então nós unimos o útil ao agradável para fazer o nosso bastonete super prático e abençoado do nosso saudoso Dr. Ivo Pitangui. Se tivesse vivo, gente, ele ia estar super feliz com isso, tá? É uma variante, vocês concordam comigo? Mas vamos só dar uma rememorada, entendeu? Em ambas as vitaminas inseridas no hipoglós, tá? E na única aqui do Bepantol. Vamos lá, gente. A vitamina A, eu espero muito que vocês não confundam o retinol com o ácido retinóico. Ambas são derivadas da vitamina A, mas são diferentes e caminham por estradas diferentes. O ácido retinóico nós usaremos, tá, daqui 2 meses, juntos, together. Tá bom, gente? Ah, que delícia. E aí, gente, é o seguinte, ela é muito boa para regeneração da pele, ela normaliza o processo de queratinização, que deixa a nossa pele mais dura, deixando-a macia daí no caso. Ela também é antioxidante, não tanto quanto a vitamina C ou E, ok? E ela se une, o que eu achei mais bacana, eu tava pesquisando para vocês, ela se une a alguns radicais livres antes que eles lesionem as nossas células, tudo de bom. Já a vitamina D, o colecalciferol, também nós já sabemos, ou IBATA, ela ou é, gente, porque ela acelera a reparação da barreira cutânea da nossa pele, potencializa a renovação celular da mesma e melhora a textura da nossa pele. Agora, o que o Dr. Ivo não colocou foi a vitamina E, que ela é tão antioxidante quanto a vitamina C. Porém, é aquela vitamina amigo de todos, sabe? Sabe aquelas pessoas que adoram estar com todos, agregadoras, assim ou é a vitamina E? Já a vitamina C não, é aquela pessoa que não quer estar com ninguém, de poucos amigos, entenderam? Ela tem que estar sozinha e estabilizada. Nós não conseguimos misturá-la aqui, os laboratórios o conseguem, concordo, mas nós não. Então deixa ela lá, chatinha, deixa ela lá, tá bom? Eficaz, mas chata. É gente que não se mistura, qual é a gente que não se mistura? É a vitamina C. A E, ela tem o poder da C, praticamente o mesmo, e ela se mistura, ela abraça as outras vitaminas, a D e a B. Tá bom, gente? Ela é fora de série, contei tudo que é bacana da manteiga de abacate pra vocês. Vocês conseguem comprá-la em locais que vendam produtos naturais, de beleza, coisas assim, gente, porque a minha eu ganhei, então não sei como enviá-los para tal link, para tal endereço, tá bom, meus amores? E aí vamos a como mesmo se deu, receitinha fácil, vamos lá, meus amores, deem uma olhada lá, vamos lá. Em um recipiente de vidro previamente higienizado, nós colocamos 1/3 da nossa manteiga de abacate. Logo em seguida, nós iremos derretê-la ou no micro-ondas, ou então em banho-maria, para que ela se torne um óleo. Inserimos aí nesse olhinho 1/3 da nossa pomada hipogloss. É a olho, tá, gente? Nós não temos balancinha medidora. Logo depois, inserimos 1/3 também do bastão da pomada Bepantol e logo depois as 2 drágeas de vitamina E. Lembrando que você precisa perfurá-la, tá? E tirá-la, espremê-la ali no bastão. E eis o nosso bastão pronto. Aí é só levá-lo 1 hora em geladeira e está pronto o nosso bastão abençoado, gente. Pronto, aí, gente. É este o bastão. Eu peguei um bastão um pouquinho maior, que era de um protetor solar comprado há muito tempo. Ele tava até, gente, com a data de validade vencida, mas eu passava no colo quando eu tava na piscina. Aí ele acabou, eu peguei.
Vocês podem fazer essa mistura num lip pequenininho de lábios, entendeu? Mas é que abrange menos áreas, entendeu? Mas é bacana para os olhos. Eu preferi um intermediário, mas conto que também fiz com um grandão. Ó, ficou assim. Durinho, ó, duríssimo, com tudo o que é de vitamina aqui. Vou abaixá-la aqui para poder passar para vocês verem, tá? Então você aplica. Ó, e ele tem aquela escorregabilidade, gente, fácil. Ao passo que você pega um produto com, eu vou mostrar um para vocês. Ó, ele escorrega na sua pele, tá bom? Para você passar ao longo do seu dia, passar no rosto todo, ao redor dos olhos, pescoço, colo, enfim, é tudo de bom. Eu fiz dois, tá? Esse daqui eu deixo no meu banheiro lá em cima. Eu amei, a minha mão ficou branquinha aqui, mas é esse o intuito, ele tem que ter espalhabilidade. Isso aqui. Esse daqui é um que eu fiz. Eu comprei dois da Natura. Aí eu tirei todo o conteúdo desse daqui, derreti, deixei só neste, tá bom, gente? Uso muito pouco. Por quê? Porque não tem espalhabilidade. Esse daqui é o novo que eu fiz e eu deixo aqui no escritório, ó. Tá aqui. Cheirinho normal, gente. Mistura de manteiga com tudo isso. Aí eu posso aplicar nas mãos, no colo, quando me convier. Fica aqui embaixo. Esse daqui deixo lá em cima. Esse daqui é o da Natura. Que ele não escorrega com facilidade. Você tem que puxar a sua pele. Ele é feito com parafina e cera de abelha. Você tem que puxar. E isso dá uma certa flacidez na sua pele com o tempo. Então não é bacana. Eu não curto, tá bom, meus amores? Mas vocês também encontram esses invólucros, essas embalagens em casa de embalagens. Mas também, eu não tenho nada. Aqui na minha cidade não tem. Peguem de batom. Peguem de batom. É muito prático e rápido para nós aplicarmos a nossa pele, rosto, pescoço e colo. Então é isso aí. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês façam essa quarta variação do nosso saudoso Dr. Ivo Pitangui pela praticidade mesmo. E depois, no próximo vídeo, ativem o sininho primeiro, inscrevam-se no canal, deem um like para esse vídeo, ativem as notificações, o sininho vai bater quando vier vídeo novo, porque o próximo será também super bacana, naquela vibe, cabeça vazia, moradia do capiroto. Não, nós não temos, nós inventamos coisas. É outra coisa que eu quero trazer para vocês, muito bacana também. Tá bom? Espero muito que vocês tenham gostado. Um forte abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!